Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logan, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala Vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E hoje eu estou a fim de jogar um torneio, porém vai ser mais um daquela série de só pode fazer gol, sei lá, de alguma coisa, tá ligado? E hoje vai ser só gol de Wild Drag, mano. Então vamos lá aqui procurar um torneio, vamos ver os gols que a gente consegue fazer, só vamos. Vamos lá então, manos. Achou que a primeira partida é o louco, caiu na nova arena, manos. Tomara que o cara não seja game 1 de 5, mano, ô louco. 1 de 5, velho. Eu não vi que isso aqui era melhor de 5, mano. Então, eu vou ter que botar só no melhor momento, né? Porque, ó, o cara até tá off, não, não tá off, não. Porque vai ser muita partida, mano. Principalmente se eu passar de fase. Beleza, tentei fazer um ceiling meio que com o drag, não deu certo. Vamos pra parede. É agora a hora do drag. Ah, não, teto. Aí, aí. Ah, tá. Não. Isso é sacanation, né, manos? Isso é sacanagem, né? Não entra a bolinha. Fiquei esperando entrar e não entra. Vamos lá então de novo pro wall drag. Aqui é assim, mano, é seguido. Aí, agora vai. Aí, manos, agora foi. Fiquei só rezando pra não bater no teto. O cara mandou nas shot tanks. E vamos que vamos, né? O problema é que é 5 partidas. Porque ganhar 3, passa de fase, né? Ok, wall drag de novo. Não vale ceiling, beleza? É só o wall drag mesmo. Aí, tirei dele, mano. Na hora certa. Ok, 2-0. Vamos que vamos. Tanks. O cara quase salvou essa, mano. Passou pertinho. Eu tô bem enterrado, né? Eu saí da parede já reto no gol. Não quis nem saber. Mas beleza, 2-0. Acho que desse cara dá pra conseguir passar de fase. O problema é se a gente pegar um carinha um pouco mais. Digamos que fica colado na bola, tá ligado? Não dá espaço. Aí complica demais pra fazer o drag. Tá tocando o telefone, manos. Ok, vou ter que ir lá atender rapidão. Que bom que é melhor de 5, né? Então dá pra dar um sossego aqui. Ô louco, o cara fez um gol, mano. O cara fez um gol. Ah, ele tá me esperando aí. É humilde, hein? Eu tive que sair rapidão ali, atender o telefone, mano. A gente não manda no telefone, né? Ah, errei o dunk. Sim, mano, esse cara dá bastante espaço. Isso é muito bom, tá ligado? Eu tirei do gol. Meu Deus, eu fui tanto com a bola, tá ligado? Pro lado que eu tirei do gol. Ok. Ai, tomei. Tomei. Tomei gol. Tomei gol. O cara atirou. Não deixa cair, não deixa cair. Nossa, é agora que eu levo pra parede. Se deixar a bola pingar. Meu Deus. Não! Ah, tá zoando. Eu achei que ela ia subir. Aí o jogo deu aquela trolladinha básica, né? Um drible igual um gol igual a mim. É agora. Tryhard dunk. Tryhard dunk. Beleza, ganhamos aqui a primeira partida. Só vamos. Nice shot, thanks. 4 minutos de overtime? Não, tá errado. Ou começou em si? Eu não me liguei, eu não prestei atenção no overtime. Eu acho que ele começou dos 5 e foi diminuindo, eu não vi direito. Mas não foi 4 minutos, nem perto disso. Vamos lá então, o segundo joguinho contra o Razor novamente. Ok, ele tá off. Não, tá trolando. Não, tá trolando. Não. O cara tá trolando demais. Não pode ser. O cara ficou off a partida inteira pra fazer um gol. Não. Aí o cara tá trolando, né? Eu achei que ele tava off, manos. Fiquei tipo 5 minutos esperando o cara. E ele volta ali. Não, aí o cara tá de troll. Ah, errei. Mano, se der empate o jogo, eu acho que tipo vai ter um vencedor aleatório, manos. Aí. Isso é ruim, né, mano? Porque eu já tô 5 minutos, tipo. Eu fiquei em 5 minutos. Tomei. Não. Trolei.
Mas essa partida o cara foi malandrão. O cara ficou 5 minutos, tipo, parado, mano. Eu fiquei lá achando que ele tava off. E do nada ele saiu do kickoff e fez o gol. Mas beleza. Que é gol, né? Aí, beleza. 1-0. Foi de nível tryhard. Reto no gol. Sem dunk, sem risadinha. Só aquela história, né? Porque o cara me trollou antes, agora tô sem brinquedo aqui na minha expressão facial. Opa! Quase, hein? Ia ser um belo gol. Nossa, aqui é reto gol. Aqui é dunk, na real. Aí, deu certo o dunk. Na real, eu queria ir reto pro gol, só que eu vi que deu um toque muito forte. Tive que, né, ir pro dunk no final. É a nossa chance de matar o jogo. Dunk. Travessão, não pode ser. Vou vir aqui pegar o boost. Dunk. De novo travessão, mano. Aí eu tô trollando, aí eu tô jogando o que sei. O cara passou, hein. Dunk. Aí, finalmente, né. Depois de 5 travessões seguidas. Agora um dunkzinho aqui pra fechar, mano. 3-0, essa partida aqui tá ganha. Realmente ele ficou off, beleza. 3-0, ganhamos aqui a segunda partida, a terceira na verdade, né? Beleza, ele desistiu, ele ficou off a partida inteira, dessa vez ele não deu aquela trollada no final. E ok, avançamos aqui para a semifinal. Beleza, estamos aqui agora na semifinal, Daniela Pes. Ô louco, hein? Acho que é do Brasil, hein? Não sei, ó, o ping pelo menos é BR. Vamos ver se a gente consegue pelo menos fazer gol de Waldreg aqui. Não mostra o rank, né? Talvez seja um pouco mais difícil. É, e vai ser mais difícil. Não sei nem se eu vou conseguir fazer gol de Waldreg, mas né, vamos tentar do mesmo jeito. O negócio é gol de Waldreg. Ai, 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 não! Ah, miserável. É Daniela ou é Daniel? Daniel Apis. Achei que era Daniela. Tem o D e o A. Tomei gol. Não, hoje não. Ok, ok. Achei que ele ia acertar. Ele errou. Quase, mano. Ele errou. Me deu um fake clear. Nossa, mano. Que save foi esse, mano? Ok, tá sem boost. Minha chance. Minha chance. Não, o cara tá defendendo tudo. Miserável. Miserável. Vamos ver se ele vem. Ok. Deu pra tirar do cara. Ó, ó, vai pegar boost, né? Ok, minha chance. Minha chance não. Ai, eu trolei. Não, eu tinha trollado no começo, quase fiz um belo gol. Tirar aqui a bolinha. Imagina se é gol contra. Aí ficou triste. Opa! Pegou o boost de lá. Esse boost vai nascer daqui a pouco. Ok. Tudo nos esquemas, hein? Não! Não! Ah, merece ter se explodido. Não, velho. Não, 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 não. Esse dunk como que não entrou? Meu amigo. Esse é um belo gol, mano. Meu Deus. Aí eu vou tomar o gol. Não tomei. Minha chance. Nossa, gol! No 0-0. Não creio. Eu fiz um Waldreg no 0-0. Meu Deus, eu calculei certinho. Eu sabia que ele ia vir. Consegui fazer gol. GG, mano. Ganhei aqui, não sei nem como. Eu achei que essa aqui eu ia perder. Fazendo gol de Waldreg. Mas eu fiz um dunk que ia ser um golaço se entrasse a bola. Ele já tem... Ah, que foi isso? Não! Não! Ele defendeu meu dunk! Não, hoje não é dia de dunk, pelo jeito, né? Porque, né? Aquele dunk não entrou, ia ser um belo gol. Esse dunk não entrou, o cara defendeu. Opa! Okay. Ai, tá travando meu jogo! Ah! Nossa, ele errou! Ele errou essa defesa. Meu Deus. Ó, não, se liga. Isso aqui conta com o Waldreg, porque eu saí da parede, beleza? Mas, tipo, essa defesa tava muito de boa e ele acabou errando. Ele achou que ia por cima já. Beleza, mano. Olha só. Os meus dunks ele defende. Esse chutinho aqui, o cara não defendeu, né? Aí eu brisei, né? Aí eu brisei total, né, na defesa. Meu Deus. Nice one, nice one. Ok. Parede.
Aê, agora deu certo. Ele defendeu, mas eu peguei o bloco da defesa dele. Beleza. E ele desistiu. Ok, 2-0. O cara pulou loucamente. Ele tá na parede já. Não! Ah, eu fiz certinho. O cara já tava na parede pra defender. Eu consegui dar um fake wall drag e depois chutei, mas a bola não entrou. Ficou num ângulo ruim já. Não, não, o cara não deixa. Ah, vai ser gol, sério? Ok, foi um gol meio sem querer do cara, né? Foi só de dividida, mas tudo bem. Ele desistiu. Ele fez o gol e quitou. Acho que, sei lá. Beleza, GG então pro Daniel. Jogou bem, o cara jogava bem. Mas eu não sei porque ele desistiu, né? Talvez porque ele vai sair, não sei. Mas enfim, vamos lá então pra final. Tomei gol. Nossa, trolei. Em plena final. Meu Deus. Agora é muito parede, meu Deus. Mais parede que isso é impossível, né? Aê, mano, beleza. 1-1. Tá, vamos considerar isso um gol de wall drag. Porque eu fiz wall drag e só dei um toquezinho no final. Mas tá valendo, né? Vamos dar um desconto pra mim aqui. Porque eu trolei no gol do cara. E esse cara não parece tão experiente assim no game, não. Eu acho que o Daniel era melhor que ele. Então acho que vai dar pra gente ganhar, hein? Opa, que é dunk. Aê, mano, 2-1. Virei aqui a partida, rapidão até a virada. Dois gols quase seguidos. E dois wall drags, né? Que é obviamente, porque eu só posso fazer. Não, eu não fiz. Não, não. Meu Deus, eu errei. Eu errei o meu half flip no boost. Tá, eu não vou pegar o boost ali, senão eu vou perder todo o meu wall drag. Ah, foi gol de wall drag, o cara que completou pra mim. Não ia ser gol, ia pra fora, ele completou. Outro gol de wall drag. 4-2. Tamo em Brazed agora, manos. Não erramos mais, praticamente. Ok. Ele acabou desistindo aqui da final, e a final era melhor de um. Então, eu fui campeão do torneio só fazendo gol de wall drag, manos. Foi divertido, gostei aqui do campeonato. Apesar de ter ficado aqui 1 hora gravando, porque era melhor de 5. E cê é louco, mano. Demorou bastante. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo bem bacana de fazer. E, mano, se você gostou, já deixa aquele like, não custa nada e me ajuda muito, beleza? Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui.